Ariel, boa tarde. É, boa tarde. Depois de, da folga teve o treino ontem e a expectativa para esse jogo de quinta-feira, já que o Cruzeiro ainda persegue a liderança do Campeonato Mineiro, né? Sim, sí, é a concentração é a mesma, né? É, temos que, que tomar o jogo com muita importância, é, continuar com como estamos fazendo, né? É, tratar de jogar bem, de, de com muita seriedade e isso é importante. É, sair do campo de jogo para ganhar, né? Como estamos fazendo até agora. A gente já falou isso outras vezes. É quando a gente olha para o meio de campo do Cruzeiro e vê as opções, né? Inclusive os jogadores que estão na reserva e tal. É muita opção, né? O elenco está com muitos jogadores para poucas posições e isso gera uma competição aí que me parece boa, né? Dentro da equipe. É a competição, né? É boa, é boa e, e o que importa é que qualquer jogador que que entra en el campo va a hacer eh, o mejor para, para poder eh, jugar para ser titular. Eh, acho que, que todo el mundo está en condición para, para jugar eh, para ser titular y es importante. La eh, gente está, está tranquila. Eh, acho que, que está haciendo las cosas bien. Eh, estamos haciendo lo que mano que né, eh, de jugar, de, de hacer gol. De, De ter posse de bola quando a gente precisa e e ganhar, que é o mais importante para para nós. Ariel, serão oito jogos só neste mês de, de março e o Mano, em algumas ocasiões dessa temporada, ele colocou, vamos dizer, time A e time B, entre aspas. assim Você acha que é um bom caminho colocar duas equipes, como ele fez em alguns jogos nessa temporada? Time alternativo, eu diria. Sim, sí, porque acho que. Que da oportunidad para, para todo el mundo. Y, y tenemos jugadores con cualidades para, para jugar en cualquier, contra cualquier team. Eh, a veces no da, eh, porque hay algunos jugadores. Eh, todo el mundo quiere jugar, ¿no? Eh, nadie quiere, quiere descansar. Todo mundo, cada tres días, tiene un juego y, y todo el mundo quiere jugar. Más eso que. O importante que que faça o que o que mano o corpo técnico quer, que é está à disposição deles de quando quando precisar. Né? E individualmente falando, como você está se sentindo nessa temporada? Bem, eu comecei o ano muito bem, fisicamente e, e isso é importante, sem nenhum dor que que eu tinha né o ano passado, mas agora Fisicamente, e, e estou muito bem. A gente falava sobre exatamente essa situação, né, de não sentir dor, você no início da temporada, e sendo assim, você está repetindo o futebol de quando você chegou, e quando você chegou, você estava parado um certo tempo sem ter jogado, pelo Vélez também na, na oportunidade, né? Sim. É... Quando eu cheguei aqui, é... foi, um, foi um momento muito bom, porque. En case un, un chime eh, ben eh, David, lembro que o David colocou un, xogo contra Ponte Preta acho, eh, e o chime foi bom e, e o xogo foi bom mas acho que agora estou ben eh, estou tentando continuar con a mesma eh, qualidade de xogo con a mesma eh, O que mais não pretende, e é isso que, que eu quero fazer também, é tratar de ser regular em todo o ano. O, o quanto é importante a orientação que o Mano vem passando para vocês, como foi no treinamento de ontem, sobre o seu posicionamento correto em campo em determinado momento que o time está no ataque ou na defesa? Sim, estar bem é, parado taticamente. Ele fala que, que quando um. Um volante passa no ataque, o outro tem que ficar, é, não deixar espaço, né? Porque é a coluna da equipe. É, fala muito e, e, e acho que, que o time está, está fazendo bem. O meio-campo está, está acertando tudo. Ariel, você acha que o setor de vocês ali no meio-campo, dos volantes, talvez seja o mais concorrido hoje no Cruzeiro? O está concorrido de una forma general. O elenco está muy cualificado. No, todo elenco está muy cualificado, ¿no? eh, A veces que jugamos con, con tres volantes, a veces eh, con dos. Eh, solo que mano pretende que que el equipo forme de, de cualquier jeito que, que que siempre esté bien organizado, eh, siempre esté bien posicionado también a, a Na hora de, de ataque e na hora da de defesa. É isso importante e acho que que isso está tá dando certo. Oi, Ariel. É, como que está o, o Thiago Neves, que no jogo de estreia tentou tentou fazer o gol, acabou sendo parado, mas deu duas assistências. Ele fala muito nessa busca pelo primeiro gol. Logo no início, ele que pretende fazer 20 gols na temporada. Eu não sei, essa acho que é uma pergunta tem que perguntar a ele. Né? Eu acho que ele está bem, ele começou é, ótimo não? nos jogos, eu olhei muito bem ele. E é um jogador com muita qualidade, se, se ele pegar ritmo, é, vai ser muito importante aqui no, no Cruzeiro. Em questão de posicionamento, você acha que a posição, o jeito que o Rafael Sobis uh -huh. hoje está jogando, está dando mais facilidade para ele desempenhar o futebol do passado dele, que ele mostrou no Internacional, no, quando ele começou, é, em relação ao que ele demonstrou no ano passado? Sim, ele está agora, acho que mudou um pouco né, na posição dele, está de centroavante avante e, e, às vezes, ele muda de posição com outros atacantes e, e a nós vai, vai dar ajuda muito a, para defender também. Taticamente, é muito inteligente. Então, eu queria que você falasse a respeito dessa dessa, dessa qualidade dele mesmo no futebol. Você vê aí que ele, ele já mais adaptado? Você que viu a chegada dele aqui, ele ficou um tempo sem jogar. Você acha que esse ano ele está mais à vontade? Sim, sim acho que sim. O final do ano passado também eu vi muito bem na ele e agora mais ainda, porque é um jogador com experiência e, e sabe encaixar bem em qualquer posição de, de ataque. Ariel, o Atlético está cinco pontos à frente, o que faz esse jogo ser muito importante. Só que, nos últimos anos, o quem foi em primeiro colocado, tirando 2014 que o Cruzeiro foi em primeiro colocado e campeão, não tem valido muito a pena, não. Vocês pensam nisso ou tem que ganhar jogo a jogo e depois pensar lá na frente quando for mata-mata? Não, a ideia é ir a jogo a jogo, porque, eu, como você falou, não, não tem importância é, acabar o primeiro ou o segundo, mas é, temos que ganhar e. y no dejar eh, eh, la posibilidad de, ¿no? de, de ficar muy atrás, pero acho que vamos a ir de show a show